E aí, pessoal, como é que é? Tudo fixe? Daqui fala DJ Vadumix, diretamente da Vadumix Store. E eu estou aqui para fazer uma pequena apresentação da nossa loja online, Vadumix Store, diretamente no canal do DJ Forever, o meu irmão, que estará aqui a fazer um set para todos vocês, diretamente na página dele. Pronto, sem muitos rodeios, a Vadumix é uma loja jovem, não é? Disponível online no site www.vadomixstore.ao. Temos diversos serviços, temos imensas coisas disponíveis para venda, desde leitores de DJ, mesas misturadoras, luzes para estúdio, computadores, bonés, enfim, temos uma gama de serviços, desde live stream para DJs, gravações de vídeo para estúdios, e também temos o serviço novo que é o Drop Intro, que é uma nova modalidade que nós adotamos, que o DJ solicita-nos para fazer um pack de 5 intros. E a gente idealiza e faz, né, o intro. Uma vez que nós cá em Angola não temos esse serviço, então decidimos criar um serviço de drop intro para os novos DJs e para quem queira ter um intro, não é, profissional para o seu set DJ. Basicamente é isso. Somos a Vadumix Store a representar aqui em Angola. Obrigado aí ao DJ Forever. Vadumix na casa. Thank you so much. Let's go!